rapaziada do canal Pescador de Arroio. Estamos aqui com o Maico aqui, ó. Vamos aí. Estrear o equipamento novo dele aí, ó. Fizemos uma aquisição. Aí a carretilha aí, top. Comprou lá na casa de pesca lá, né? É, lá no Figueira, né? No Figueira, lá na BR. Na SC410 ali, galera. Isso. Equipamentozinho bom. Quem quiser fazer uma visita lá pra ele, lá tem vende peixe, coisa arada lá também. Carretilhinha top, a varinha show de bola também, ó. Aí, ó. Já botei um multifilamento nela ali, vamos ver o que que vai. Sai umas traíninhas nesse alagadinho aqui, ó. Sair alguma coisa e nós estamos mostrando pra vocês. Valeu, galera. Vamos tentar, né, Max? Ver se sai uma traíninha aí. Vamos regular ela aí. Primeira pescaria dele. Jogar numa carretilha especial pra dar uma. Sapinho, né? Aí, ó. Isso aí. Valeu. Isso aí, rapaz. Vamos dar uns arremessos aí. Tá aqui o meu parceiro aqui. Como é que é o nome do parceiro aí? Guilherme. Guilherme, pescador. O Maico tá lá treinando os arremessos. Barba aqui, né, Barba? Fazendo bagunça. E vamos tirar umas traíras, né, pesado? Como é que tá aí, pescador? Aí. Pegando a manha da carretilha? Dando uma brincada aqui pra ver se conseguimos pegar o jeito dela. Né? Isso aí. Do molinete pra carretilha tem bastante diferença. A lagoinha tá cheia, né, Maico? Tá bonita. Isso aí, tem que ver se sai uma trairinha no artificial aí, galera. Vai que sai uma bocudinha aí. Eu gosto de ficar mais nessas beiradas assim, né? Ó. Acho que bateu uma, cara. O camarão. Lá no meio, ó, chegou a espumar lá. Deu aquele toco. Sabe que é soquinho assim? Sim. E o cara sabe quando é enrosco e quando não é, né? Cara, ela trouxe essa carretilha nova aqui. Vamos ver se sai algum trairinho aí pra nós aí. Nossa, soltada, né? Tá nova, hein? Ah, é. Ó, galera, aqui, ó, carretilhinha bem reguladinha aqui, é só dominar agora, ó. Aqui, ó. Ó. Show, né, galera? Carretilha muito boa. Preço bom. É Sugai Lang. Muito boa a carretilha. Top. 8.1 de recolhimento. Botei uma linha multifilamento 0.23, né, Maico? 0.23, que daí pra isca ir mais longe, né, galera? Fica mais, melhor pra trabalhar, mas muito boa. Tá aprovada a carretilha aqui, né? Agora vamos dar lá pro Maico dominar ela. Valeu, galera? Vamos ver se o Maico vai aprovar o teste aí, galera. Ó, rapaziada, aí, ó. Pegando jeito. Show de bola, hein, Maico? Ó, o piazinho também já aprendeu, aí, ó. Pera, né? Camarãozinho ali. Hoje nós só viemos passar só pra experimentar a vara mesmo, né, Maico? Tá meio frio, né? É, só pra dar uma testada na vara nova, é isso pra aí. Arremessar com ela. Ó, show de bola. Isso aí, galera. Fumar com o peso dela, né, filho?
Olha os motoqueiros aí, piazada. E aí, galera, não saiu nenhum peixinho, mas viemos só para estrear a carretilha do Maico aí. Também quero agradecer aqui, galera, ó, pessoal lá da fábrica que fizeram suportinho para me filmar aqui os vídeos aqui, ficou show de bola, deu para filmar aí o teste da carretilha. Aí, ó, camufladinho aí, galera. Show de bola, pô. Isso aqui quem me ajudou, que fez para nós aqui foi a Rúbia, o Nelson, a Elô e a Tainá. Um abração aí para vocês aí. Estão dando uma força para nós aí. Valeu. Aí ó, fica top, galera. Ele fica na visão certinho para filmar ali a pegada do peixe. Senão não precisa estar andando com o celular na mão. Perigo de derrubar na água até. A gente filma com o celular, né? Faz os vídeos com o celular. Edita tudo no celular, galera. Devagarzinho aí vamos melhorando. Valeu. Um abração para vocês aí. Até o próximo vídeo. Um abração aí. O Maico tá com era, né, Maico? Tamo aí testando. Na carretilha. Valeu, rapaziada. Saio. Feito.